o quatro venezuelano, que é esse instrumento aqui de quatro cordas. Havia os tocadores de folha, pessoas que tocavam como se fosse um instrumento musical. Só é mesmo impossível fazer o sonho virar luz. Sem teu amor, a vida não é nada, não interessa por tu. Pra te ter, ter sempre, por todo o tempo. E que você seja feliz com o seu novo amor. A arte, ela tem essa missão, ela é a antena da sociedade. Longe de mim.